vai. É. Olha pra isso. Não é tudo igual do Espírito Santo. Vem oi, um minutinho, por favor. Trazido o carro pra cá, mas não tem vaga aqui. Tá. Menina ali, tem, naquele bar tem um cuscuzinho gostoso que só tem. Qual? No Casbar? É. Quem olha rolando assim, né? O carnaval. É uma diferença enorme, né? A paz da cidade, assim, e já morei aqui 30 anos. Eu não moro pra cá, não volto pra cá porque minha mulher não gosta aqui, a família dela é de lá, e mora também na casa da minha sogra. Aí o pessoal não... Eu nasci na cidade de Estônia. Então, eu nasci aqui, pertinho. Uma maternidade aqui, tá chamada de centenário. Quem não nasceu lá não é olindense, não. Não. Quem é essa maternidade? Eu não sabia que você era olindense. Foi, então nasceu em casa, né? Partiu aí. Ah, agora voltou a cultura da parteira, né? É? A parteira, né? A parteira, rapaz, é uma coisa legal porque estimula o parto normal, a criança, sabe? Fica mais sossegada, evita a infecção com a mulher também. Você é a pessoa mais querida e mais democrática dessa cidade. Sou nada, mas que é isso? É. Agora tem vaga por aqui. Né? Tem que trazer agora você tá juntando. Thank you.
pariu! Tô não. Sai, plágio, por favor. Vê se plano. Revista Eletrônica. Bom dia, Alexandra Torres. Bom dia a todos. Nosso convidado é o violonista Steinar Adnekvam, metade norueguês, metade pernambucano. Bom dia, Steinar. Super prazer ter você aqui com a gente. Bom dia, Sandra. Prazer é tudo meu. Bom, Steinar, você está lançando aqui o teu terceiro álbum, né? O Ecology. Hein? Então, o Ecology surgiu como é o segundo projeto que eu faço junto com o Walter Areia, que a gente fez um outro disco aqui em Pernambuco e para lá para os nórdicos e tal, em 2011. Aí quando eu voltei pra cá, um ano atrás, mais ou menos, a gente quis assim, rever o colaboração e continuar, vou desenvolver mais a boa música que a gente criou juntos, né? Foi aí que surgiu a colaboração também com o Ivan, que é um grande né, músico e solista, saxofonista e tudo isso. Isso. Só que eu não conhecia ele, mas ele era o amigo de Areia, né? Que eles trabalhavam juntos no projeto de instrumental de Areia e tal. E foi assim, a gente foi desenvolvendo um repertório pro disco e gravou. E trio é uma coisa muito interessante, né, pra gente, porque a gente tem que segurar esse elemento rítmico sem ter um instrumento de percussão, né? Fica assim como se diz, fica interessante pra gente, né? E pra a interpretação das músicas e aí vai.
Olha os meninos aí fazendo. Vai arrancar, pular o rotor. Esse é o nível, não, foi? Aqui, ó! Demora quanto tempo pra ficar desse tamanho? É... 6 a 7 meses. De 6 a 7. Aí a macaxeira já tá madura aí. Eu vou arrancar pra ela fumar arrancando. Vou limpar aqui. Quebra em cima. É, quebra em cima. O talo dela. Pra trazer o pau. Quando eu crescer eu vou plantar macaxeira. Mas só quando eu crescer. Só quando crescer, né? É. Quando for gente grande. Olha que foi pequena. Olha lá, ó. Eita, que bonita. Eita. Quantas macaxeiras, mais ou menos, para uma planta dessa? A senhora diz assim, como assim? O pé? É, o pé. Quantas macaxeiras dá um pé desse? Um quilo ou... Um quilo. Um quilo. A senhora quer dizer isso aqui? No caso, é. Aqui, essa aqui agora? É. Um quilo, vai. Esse daqui dá uns 2 quilos. Uns então, dois. Cada plantinha dessa dá uns 2 quilos. Dá 2 quilos, é. O senhor plantou quantas aí? Aqui ela tem o quê? Mais ou menos... Papá. Eu vou dizer mais ou menos assim pro alto. Uns 200 pés de macaxeira. Ah, então. Uns 200. 400 quilos de macaxeira. 200 vezes multiplicado por 2. Mas tem pau que dá mais de 2, viu? Ah, é. Tá vendo? Tô. Esse daqui eu acho que vai dar mais de 2 quilos. Esse aí? Sim. O tronco é mais grosso? É, mais grosso, tá vendo? Eu acho que ele tá mais do que esse daí. Deixa eu puxar. Toma, segura aqui. Já deixei. Passa. Ela vai filmar ela, lá. Lá. Mas ele lá, não tá nem. Lá. Eu nem puxei, na verdade. Ele tá mantendo aí, tá mais doido. É. Olha o outro. Tá vendo?